Morango com chocolate, uma combinação deliciosa. Podemos dizer que é um clássico da culinária. E bolo de chocolate com morangos, então? Tudo de bom, não é mesmo? Hoje vamos ver umas dicas de como preparar uma torta trufada com uns segredinhos que deixam a torta ainda mais saborosa e de comer com os olhos. Essa delícia vem do município de Venâncio Aires e quem apresenta é a extensionista Viviane Horst. Olá, me chamo Viviane Reis, sou extensionista rural social da Emater de Venâncio Aires e hoje nós iremos fazer, então, uma torta trufada de morango. Como uma forma diferente de aproveitar essa fruta da época e tão saborosa. Primeiro passo, nós precisamos fazer, então, o pão de ló, o bolo para essa torta. Nós vamos precisar de 6 ovos, 1 xícara e meia de açúcar, 1 xícara de leite, 1 xícara de amido de milho, 1 xícara e meia de farinha de trigo, 4 colheres de sopa de chocolate e 1 colher de sopa de fermento químico. Então agora nós vamos colocar as 6 claras, eu já separei aqui as claras e as gemas. As 6 claras nós vamos colocar, bater na batedeira com 1 xícara e meia de açúcar. E o açúcar bem batidos, bem consistentes, nós vamos acrescentar então as gemas, as 6 gemas. E vamos colocar novamente bater. Então, agora os ovos bem batidos com açúcar. Já temos uma massa bem consistente, nós vamos acrescentar aqui 1 xícara de amido de milho. Esse amido ele vai conferir bastante maciez ao bolo também. Nós vamos colocar 1 xícara de leite quente, fervente. Nós vamos colocar aqui agora 1 xícara e meia de farinha de trigo. E não vamos mais precisar da batedeira, nós vamos mexer com a colher. É uma massa que pode ser usada para qualquer tipo de torta. Eu também vou acrescentar aqui 4 colheres de chocolate em pó. 4 colheres bem cheias. Dá pra ver que a massa está bem consistente, bem cremosa. Por último, então, nós vamos acrescentar 1 colher de fermento químico. Vejam a cremosidade dessa massa. Em uma forma já untada e enfarinhada, nós vamos colocar a nossa massa do nosso bolo.
Enquanto assa o nosso bolo, nós vamos preparar o creme para o recheio. Nós vamos utilizar, então, para este creme, uma caixa de leite condensado. Vamos colocar a panela, na panela todos os ingredientes e vamos levar ao fogo para ele ficar mais consistente. Vamos colocar também uma caixa de creme de leite. E o terceiro e último ingrediente que nós vamos acrescentar são duas gemas de ovo. Vamos ligar o fogo e vamos mexendo até este creme encorpar. Bom, então com o nosso bolo já assado, o nosso creme para o recheio já frio e aproximadamente 1 quilo de morangos lavados e picados, a gente vai fazer a nossa montagem da nossa torta trufada. Para isso, nós vamos cortar uma tampa no nosso bolo, no nosso pão de ló. Vou cortar aqui bem, o mais redondinho possível, para nós tirar a nossa tampinha. E ainda nós vamos ter que tirar boa parte do miolo do bolo para colocar o recheio dentro. Já retirado então parte do miolo, a gente vai umedecer o bolo com água. Somente água. Então vamos pegar uma colher para umedecer. Assim a nossa torta ficará melhor. Com o bolo umedecido, então, agora nós vamos misturar o nosso creme aos morangos. Vamos misturar, né, de uma forma leve que fique uniforme os morangos no creme. Misturados os morangos no creme, a gente vai então rechear o nosso bolo. Nós vamos colocar o recheio dentro do bolo. Cobrimos novamente o recheio, né? Tapamos o nosso bolo. Então, agora nós vamos para a cobertura. Para a nossa cobertura, nós iremos fazer um creme ganache. Então, nós só iremos utilizar 300 gramas de chocolate para a cobertura e uma caixinha de creme de leite. Nós iremos levar ao fogo em banho-maria até derreter o chocolate e formar um creme. Com a nossa ganache pronta, nós iremos cobrir o bolo. Vamos tentar cobrir o máximo possível. Essa é uma cobertura bem prática, fácil de fazer e saborosa, né? Que
irá combinar muito com o nosso recheio de morango. Agora vocês podem usar da criatividade de vocês para decorá-lo. Nós vamos colocar então alguns morangos. Nosso bolo de morango, né? Tem que ter um moranguinho na decoração. Isso, aqui então está o nosso bolo, a nossa torta trufada de morango, como uma alternativa de fazermos uma receita diferente nas nossas casas, usando, né, essa fruta então da época e tão saborosa que é o morango. Meu nome é Jamie Yeish, sou extensionista rural no escritório no município de Venâncio Aires. A cultura do morangueiro aqui no município tem, além de uma importância econômica, por ser geradora de renda, uma importância social. Por que essa importância social? Porque ela é uma atividade desenvolvida principalmente por mulheres, onde, com a atividade do morango, as mulheres conseguem uma alternativa de renda. Também é uma atividade desenvolvida por alguns jovens. Então, o empoderamento da mulher, a geração de renda dos jovens, a diversificação das propriedades, né, o morango é uma alternativa aqui no município. Hoje nós contamos com 30 produtores de morango que comercializam nos mercados institucionais, PAA, PNAE. A principal forma de comercialização é a venda direta ao consumidor. E essa vem ganhando cada vez mais espaço pelo apelo da não utilização de agrotóxico no cultivo do morangueiro. Então, gera confiabilidade e uma relação próxima entre produtor e consumidor.